Olá, tudo bem? Nós vamos voltar a falar mais um pouco de rótulo. Tem aqui um vinho que tem uma excelente relação custo-benefício. E esse Cabernet Sauvignon que vocês estão vendo ali, vocês não confundam esse número 1969 que está escrito aí em cima, que não é safra, é o nome do vinho. Você tem embaixo aí o tipo de uva que é a Cabernet Sauvignon. E tem a data da safra, que é 2022, e a origem, que é a região do Vale Central do Chile, tá certo? Aqui embaixo, vocês têm os detalhes de teor alcoólico, tá? Não sei se está dando para ver muito bem aí. É um teor alcoólico relativamente baixo, da ordem de 12%. Diz o tamanho da embalagem, que é de 750 ml. E esse vinho tem uma história curiosa, que vocês estão vendo a Kombi aí no rótulo, e a data 1969. E no verso do rótulo, ele explica o porquê disso. Então vocês têm aqui novamente um rótulo bem elaborado, tá? Ele diz novamente o tipo de uva, a origem, que é a região do Chile, tá? E aqui ele explica a razão do nome, que está relacionado ao Festival de Woodstock, que foi um marco em 1969, relativo à questão dos hippies e da revolta contra a guerra do Vietnã, tá? Então ele diz o porquê desse nome 1969 que está relacionado com isso. Mas também nesse rótulo, ele é importante porque, como eu falei no vídeo anterior, não são todos os vinhos que mostram as características do vinho. E aqui ele faz a descrição desse vinho. Ele fala dos aromas, da cor, do que acompanha, né? Então é um rótulo, na minha opinião, muito bem elaborado. É um vinho de degustação muito fácil, tá? Bom para você apreciar todo dia, tá certo? E é um vinho agradável ao paladar, tá? Volta aqui novamente os dados, ele repete a dosagem alcoólica aqui embaixo, 12%, 750 ml. Enfim, tem demais dados de importador, da vinícola, etc. e tal. Então, eu queria mostrar esse rótulo que é bem elaborado do ponto de vista de descrição do vinho e dos detalhes que ele dá em relação ao nome. E por sorte, como eu falei para vocês, é um vinho de boa relação custo-benefício. Obrigado pelo interesse de vocês, saúde a todos.